criança aí, hein? Cobertura sem policarbonato. Santana, boa noite, boa noite, boa noite, Lulu. Isabel, Thalita, Carlinha, boa noite. O som estava não querendo funcionar, mas eu já resolvi esse problema. Tá pensando o quê? Bora, Eli, boa noite. Madá, Sheilinha, boa noite, boa noite, boa noite, boa noite, Brasil. Como vocês estão? Amandinha, pode ir para. Morena Jambo, Kizzy, boa noite, Camila Silva, oi sim, boa noite, estão preparadas? Sexta-feira, sexta-feira é o dia, gente, sexta-feira é o dia, que dia é hoje? Olha o trenzinho da sacanagem aí, olha o trenzinho da sacanagem. Hoje é a sexta da maldade! Vai no trenzinho! Bora, Morena! Hoje é a sexta do mal! É a sexta-feira mais cruel que existe! Hoje é dia de sacanear o amigo! Hoje é o dia mais cruel! Bora, Vistosa! Bora, Angel! E aí, Dani? Fala uma maldade aí, Verão. Rodrigo tá boa em maldade, Amanda. Hoje é aquele dia cruel. Gláucia, boa noite, Gláucia. E aí, a mãe da Gabi também, Gabi. Mãe da mãe da Gabi, boa noite. Bora! Sandrinha, boa noite, Sandrinha. Vamos lá, hoje é o dia cruel. Hoje é o dia do mal. Hoje é o dia mais cruel de todos. Marília, boa noite. Pastor Marcos Almeida, boa noite! Bora! Vamos lá, quem é bom em maldade? Quem é bom em maneira? Maldade? Vanessa Fernandes, boa noite! Paola Lima, boa noite! Bora! Então vamos lá, hoje é dia de roer tijolo vermelho no lugar de pé de moleque! Entrando no clima da festa junina, vai comer tijolo de vez paçoca! Bora! E mais, hoje é o dia cruel, hoje é dia de sacanear. Hoje é o dia de você dar aquele pedacinho de bolo suculento. Quando a pessoa vê, tem zero açúcar, zero chocolate, zero tudo. Nossa, aquele dia de colocar sal na água de treino. Nossa, é mal, é mal. É mal. Nossa, da irmã ainda. Boa, boa, Verão. Hoje é dia de fazer um bolo com meu irmão Michel. Ele odeia os meus bolos. Ele não gosta de nenhum. Ele fala que não tem gosto. Hoje é dia de fazer meu bolo pra ele. Hoje é dia de colocar bastante pimenta na comida de alguém. Hoje é dia cruel. Hoje é dia cruel. Hoje é dia cruel. Bora, Vanessa. Vamos lá, Glaucia. Fala uma maldade. Hoje é dia cruel. Hoje é dia de fazer sem abdominais, sem intervalo comercial. Hoje é dia do couro comer, filho. Bora, Rê, bora, Lucilene. Então vamos lá, nossa cesta cruel. Como que funciona as nossas cestas cruéis? Fazer bolo de laranja pro Michel, ele odeia. Vamos lá. É, hoje é dia de jump mais circuito. Hoje é o dia de você sentar pós-treino e falar, meu Deus, o que, é isso, Brasil? É hoje. Estão preparados? Estão preparados? Não tem mais nenhuma maldade aí? Então vamos começar com a maldade mais cruel, deixar vocês suarem. Sem tomar água, hein? Deixa de comer páprica pacante. Explosão. Pura, fazendo polichinelo. Vai, Carlinha, fala uma maldade. Bora aí, bora, Mari. Boa noite, boa noite, boa noite. Hoje é o dia cruel. Hoje é dia de acabar o treino e vocês ficarem sentados lá no chão, esparramados. Então vamos que vamos. Bora. Preparou? Vamos lá, vamos que
vão. Quem não tem jump faz no chão. Não tem desculpa. Prepara. Ah, isso aí é só pro... pra quem gosta de fast food, Caetinha. Watching Jell-O dancing around. Like you can do any better, Pipsqueak. Julio! Quem não tem jump faz no chão. Quem tem pode subir. Vai começar. Bora. Preparou? Ai, ai, ai. Vai começar. Vai começar. Bora! Ô, Kizzy, meu Deus do céu, não é possível. Prepara! Can't sleep in, keep on waking without the woman next to me. Abre dois. Ain't a feeling I can keep. So blame it on the night. Don't blame it on me. Don't blame it on me. Blame it on the night. Don't blame it on me. Don't blame it on me. Não para!
tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. Yeah.
Lecha, lecha. Onde saiu o Baianas? Onde saiu o Baianas? Lecha, lecha. Onde saiu o Baianas? Onde saiu o Baianas? Lecha, vai! Yeah.
uma aguinha. Olha como eu estou descabelada. Cansou? Como assim? Respira. Toma uma água. Vai mamar. Bora. Vou dar 20 segundos pra vocês. 19, 18, 17. Força. Vamos lá. Bora, tá tudo bem? Ótimo, maravilha. Maravilha! Então vamos continuar. Aê, Lu! Bora, Lu! Bora, Si! Vamos então, né? Bora, Jess! Vai, Carlinha! Bora, mamá! Bora, mandar! Então vamos continuar, gente. Tem que queimar a porcaria que você comeu hoje. Você comeu porcaria hoje? Tem que queimar, então. Se você não comeu porcaria hoje, vai queimar gordurinha. Seu primeiro dia! Vai devagarzinho, vai no seu tempo. Respira e continua. Só para se desmaiar. Se não desmaiar, ó, pica o pau, Juvenal. Então vamos com tudo. Bora, ó. Mais duas pro nosso circuito do mal. Mais uma, mais três. Três dá. Não comeu porcaria aí, sim, hein? Ótimo! Cabelo chique, olha isso. Eu fiz um... Tá tudo bagunçado. Ótimo! Tá bom, Sheilinha? Sopa, ovo e salada. É isso mesmo, gente. Bora queimar tudo. Bora queimar todas as calorias. E vamos lá. Se você saiu da dieta, olha, amanhã tem um novo dia pra gente recomeçar. Vamos fazer uma reeducação alimentar, comer direitinho, começa a controlar. Porque se você falar sim pra tudo, onde você vai parar? Então, às vezes, o não, ele é importante. Começa a falar não. Eu não quero, eu não posso, eu não vou comer, eu estou de dieta, eu estou de reeducação alimentar. Ótimo, Glaucio! Olha, eu tenho certeza. Que se vocês comerem certinho, no final da quarentena... Vai estar todo mundo com tudo no lugar. Ninguém vai ter engordado, ao contrário. Vai estar bem melhor do que antes da quarentena. Certo? Vamos lá. Pica o pau, Juvenal. Bora, Lulu. Bora, Sheilinha. Vamos lá. Desse jeitinho, hein? Essa é fácil! Sempre!
le gustó la... Abre dois, ó, dois. Dois, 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 e o meio! Joga, pega! Empina, empina, empina.
problema, faz no chão. Gosta assim, quando não tem desculpa. Ah, vou fazer no chão. Se não tiver o chão, faço em cima da cama, em cima do tapete, em cima do sofá, mas eu faço. É isso aí. Vamos pra cesta cruel? Gente, olha o meu cabelo. Bora. Tirei. You said the Black Eyed Peas were gonna be here. Prepara. Agora é o nosso circuito. Vamos lá, bebê, você consegue. Primeira, pega no chão, ó. Fecha, abre, pega no chão. Toquinho, tá? Subida no joelho, ó. Mãozinha. Só subiu. Pegada no pé, moleza. Certo? 15, 15, 15. Vamos lá, 3 séries e 15. Eba. Toma aqui, ó. Tá mochinha hoje. Preparou. Vamos lá, sem desculpa. Olha aí, que maravilha. Vamos lá. Prepara.
Fogo no barquinho! Já foi uma! Bora! Vamos pra próxima! Respira! Que é isso? Estão preparados? Gostei, amiga. Tá preparada, hein? Ótimo. Olha essa. Pega essa. Fogo no parquinho, amiga. Ó. Abre e fecha quem der direto, ó. Abre e fecha quem der direto. Ok? Escalou. Versão da escalada. Mas eu tenho dificuldade. Normal. Faz a versão mais leve. Versão mais leve, ó. Um, sobe, sobe, desce, desce. Ok? Certo, ó. Sobe, sobe, desce, desce. Sobe, sobe. Agora quem aguenta pau, já tá acostumado. Tô acostumada mais, ó. Subi, subi, desci, desci. Bora, jab direto 15 com abre e fecha, escalada 10, saltinho com agachamento 10. Bora, preparado? Vamos que vamos. Vambora. Vou colocar a musiquinha aqui pra nós. Três séries, hein, galera. Vamos lá. Three, two, one.
fazer scroll, vou te dar a alternativa, tá? Scroll. Pulinho na frente e atrás. É, Manuele. Bora, Lulu. Pulo frente e trás. 10. Aí a moleta, pode tapar. Ah, meu Deus! Ó, alternativa, ó. Alternativa do scroll, hein? Vai, scroll. Sobe devagar. A gente vai fazer 10, você pode fazer 5, 4, mas deixe que você faça no seu tempo. Vai, volta. Devagar. Quem tá acostumado, saltou. Vai, volta, saltou. Vai, volta. 10. Próximo 10. 1. Frente, trás. Certo? Frente, trás. Frente, trás. Frente, trás. E o terceiro é quando está fácil. Moleza! Moleza! 10 de throw! 10 pulos, 15 pode tapar. Bora! Eu tô pingando. Tem até uma mancha mais escura aqui. Tanto que eu tô suando. Vamos lá! Bora! Everybody's locked up.
minutos pra acabar a live. Então vamos pra saideira, ok? Bora! Agora o som quer pegar, faltando 1 minuto e meio, palhaçada, hein? Peraí. Gente, vai cair, meu Deus do céu. Tem 1 minuto e meio. Vamos sem som, então. Em 1 minuto a gente faz, bora! Vai sem som, bora. Vamos fazer 5, só 5 aqui, hein? 1, 2, 3, 4, 5! Frente e trás, bora! 1, 2, força! 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9! 11, 12, 13, 14, 15! Que é isso? Meu Deus! Força! Valeu, galera! Não deu nem pra chamar o bombeiro. Só não quer pegar. Que é isso? Chama o bombeiro!